Em 1978, eu comecei a ficar famoso porque nós fizemos as primeiras greves dos metalúrgicos no ABC. Eram greves, sabe, primeiro foi greve por fábrica depois nós fizemos greve... Nós fazíamos assembleia no estádio com 100 mil pessoas. Era muita coisa. Então, aí o pessoal começou a me convidar para ir para política. E eu dizia assim, eu achava que eu era inteligente, eu dizia assim, eu não gosto de política, e não gosto de quem gosta de política. Eu achava que era o máximo. Ah, a imprensa batia a palma, eu saía na primeira página do jornal jornais, finalmente surgiu um operário que não gosta de política, ele não quer o poder, ele só quer melhorar um pouquinho o salário dele e então. tal. Uhum. Aí, cara, foi passando três, quatro meses, eu estava na rua fazendo campanha, sabe para quem? Por Fernando Henrique Cardoso. Por quê? Quem, por Porque que ele era candidato ao Senado. Sabe, ele disputava com o Montoro e com o Cláudio Lembo. E ele tinha votado do Exílio, era uma figura interessante, porque era mais jovem, porque era um cara mais à esquerda. Sabe? Mais à esquerda, mas depois ficou mais à direita. tal Mas eu tinha uma boa relação com ele. E não foi ele que pediu para mim, não. Fui eu que fui pedir para ele para apoiá-lo. Eu e muito sindicalista. Aí depois eu descobri, eu descobri que se a gente não cria um partido político, a gente estava ferrado. Porque você nunca pode esperar que alguém faça por você aquilo que você mesmo tem que fazer. Então você fica esperando que o Congresso Nacional aprove as coisas boas para o país. Você já parou para analisar quem é que está no Congresso Nacional? Você já viu o prontuário de cada um? Você já viu a ficha de cada um? Você já viu a origem de cada um? Se você não vê isso, você não vai saber votar. Se você não vê, você vai votar equivocadamente. É como se você fosse colocar uma raposa no seu galinheiro achando que a raposa vai engordar as galinhas. Não vai, vai comer as galinhas. Então eu descobri que era preciso fazer um partido. Descobri porque eu fui no Congresso brigar para não aprovar uma lei. E quando eu cheguei lá, eu percebi que não tinha nenhum trabalhador. Aí então eu comecei a fazer política. Sabe? Eu fui gostando da política, fui gostando e eu achei que era o caminho. Se você está descontente com alguma coisa, é através da política que você vai mudar. sabe Então você tem que participar, você tem que saber como participar. Sabe? E quando eu digo isso, o tico, eu digo o seguinte, veja, eu eu não acho que um artista, eu não acho que um, um cara tem que, tem que dizer, eu voto em fulano, eu voto, não tem que dizer nada, ele tem que ser profissional, fazer o programa dele, dizer o que ele vai entender. Ele é político na hora que ele vai votar, a não ser que ele queira assumir publicamente a tarefa. E eu então fui, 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 fui. E, e, e depois eu. Você eu... pensa que eu imaginei ser candidato a vereador uma vez? Eu, nunca me passou pela cabeça. Mas quem Cê... te incentivou de você virar um candidato a vereador? É, veja, eu não fui vereador. Eu fui candidato a deputado a governador de São Paulo, em 82. Eu, Franco Montoro, Reinaldo de Barros, Cláudio é, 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 Jânio Quadros. É, era assim, eu fui candidato, eu pensei que eu ia ganhar as eleições. Cara, eu estava famoso, eu tava famoso do por causa das greves, eu estava famoso. Eu ia para o interior de São Paulo, era gente na rua, que, sabe, as pessoas não imaginavam como é que eu juntava tanta gente na rua, eu dava autógrafo. Tinha um livro que foi lançado meu chamado Lula, ah, ah, Entrevistas e Discursos, eu dizia do palanque, lá tinha que dar autógrafo, sabe? Eu pensei que eu ia ganhar as eleições. Puta merda, só tive 10% dos votos. Fiquei em, em quarto lugar. Perdi até do gênio quarto. Mas de, mas de primeira? É, mas eu achei. Eu achei mas que eu ia convicto. ganhar. O comício do encerramento da campanha no Pacaembu Você não tem noção da quantidade de gente. Que ano que era, Lula? 8, 1982. Você não tinha nem nascido, cara? Não. Até não tinha nem nascido. Não tava. Aí eu fui lá. Eu fui lá. E aquela multidão de gente, sabe? Falou, eu já falava, era porra, meu. Vou ganhar as eleições. Vou, já me via como governador. Sabe? Aí. Fiquei em quarto lugar. Uma frustração. Você não tem noção da frustração. Eu até pensei em parar. Aí, quando foi em 85, eu fui pra Cuba. Eu conheci o Fidel. Aí, fui lá visitar tal. Gente Fidel. boa? Ei? Gente boa? Gente boa. Aí. Começamos a conversar sobre política. Aí eu falei, ó oh, Fidel, eu estou pensando em parar porque eu pensei que eu ia ganhar, não ganhei, eu só tive, sabe, 10% do voto. Ele falou, quanto que é 10% do voto? Eu falei, é ah, 1 um milhão, 1 um milhão 254 mil votos. Ele já. falou assim para mim, ô oh, Lula, não existe na história da humanidade nenhum operário metalúrgico que já teve um milhão 254 mil votos, cara. Você teve uma puta de uma votação, para com esse negócio de que você foi derrotado. Não tem. Aí eu falei, pô, eu sou bom. <laughs> o Fidel falou, então... Já sabe? Então foi, foi muito bom, porque isso me deu coragem de entrar na política, eu fui aprendendo. Era muito chato, porque eu imaginava que todo trabalhador ia votar em mim. Sabe? Eu falava, Bom, eu sou, sou trabalhador, sou do Partido dos Trabalhadores, todo trabalhador vai votar em mim. Puta, eu ficava nervoso, mais nervoso. Eu ia, eu ia fazer comício nas estradas, chegava, sabe, nos corta... A classe média, sabe, apoiava a gente, batia palma, sabe, nas universidades, todo mundo. Mas quando eu, eu, eu passava nos caras que estavam colhendo algodão, é, cortando cana, açúcar faz... Aí eu ia fazer passeata aqui em São Paulo No centro de São Paulo Aí quando tinha um trabalhador Trabalhando numa construção na Casa Civil Todo mundo, Lula, Lula, um trabalhador, um trabalhador Aí já mandava, eu levantava Eu levantava, meu um cara. Mas por que você acha que você não era popular com os trabalhadores nessa época? Não, é porque é o seguinte O povo não tinha o hábito de fazer política A Política era uma coisa estranha esse, esse é um país em que demorou a mulher só foi ter o seu primeiro voto em 1934 porque ganhou na justiça. Esse é um país que só votava dono de proprietário de terra, gente alfabetizada, e gente que tinha conta até de 200 mil réis. Pobre, analfabeto e peão de fábrica, jamais votava. Aí... O pessoal também falava, o o Lula é um analfabeto igual eu, porra, por que, que eu vou votar nele? Ele não tem condições. Aí eu descobri, eu descobri que leva tempo, viu, Gão? leva tempo de você convencer as pessoas das coisas. Aí é um trabalho de muito debate, de muita discussão. Quando eu passo num lugar que eu vejo um cara ser contra a política, eu não acho ruim. Eu, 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 eu fico só imaginando que informação que ele recebe todo santo dia. Porque eu tenho uma coisa que eu falo para a juventude: tudo o seguinte, olha, o Igão, você, você pode não gostar de política. Tá? Você pode dizer, eu não gosto de política, política é tudo ladrão, Lula é ladrão, sabe, Haddad é ladrão, uh, Fernando Henrique Cardoso é ladrão, uh, Bolsonaro é ladrão, uh, Dória é ladrão. Você pode dizer tudo o que você quiser. Mas mesmo você pensando assim, você pensa o melhor para o seu país, você pensa o melhor para o seu povo, você pensa o melhor para você.